alunos e formadores da Escola Artística e Profissional Árvore realizaram uma visita ao Centro de Triagem de Alipor, em Irmesinde. O intuito foi o de conhecer melhor como se processa a separação de papel, plásticos e metais ferrosos da área metropolitana do Porto. A triagem das desigualdades inicia-se com a separação do material ferroso, que é atraído por um ímã com o restante material. Segue-se uma passagem pelo filtro vibratório, onde são retirados pequenos materiais como folhas, palhinhas, caricas, que constituem os primeiros materiais rejeitados. Passada a fase da triagem mecânica, sucede-se a manual. Este novo material utiliza num tapete, enquanto funcionários da Alipor o retiram daí, de acordo com a sua composição, para colocar nas caixas. Terminado o processo de separação e uma vez embalado o material, a Alipor informa a sociedade de Ponto Verde de que o material está pronto para enviar para a reciclagem. É simples parar para depois reciclar. Não vamos terminar este trabalho sem primeiro ouvir a opinião dos estudantes. Bem, eu achei que este momento foi, de certa forma, porreiro, porque deu para ver a triagem dos materiais, nunca tinha visto. Gostei, mais até foi daquela parte do ímã, muito fortes as latas. E pronto, e acho que é um papel interessante e acho que todos nós devemos ficar mais sensibilizados, porque cabe-nos a nós primeiro começar este trabalho para mais tarde a nossa sociedade ser mais eficaz nesta matéria. Viemos a esta visita da Alipor e gostamos bastante, mas já reciclávamos há bastante tempo, não é? Temos vários ecopontos dentro de casa, por isso não nos foi adquirido grande conhecimento, mas é sempre bom fazer a reciclagem, espero que todos contribuam para isso. Novidade, já tínhamos dado isto na escola, mas foi interessante, muito interessante. Sim, do ímã, o metal a ser puxado pelo ímã, eu gostei. Foi uma visita agradável, fiquei a conhecer a separação dos lixos, do metal, do cartão, essas coisas assim, pronto. No geral, foi uma boa visita e pronto, e acho que devem todos conhecer a maneira como é separado o lixo, já que engloba vários municípios da zona metropolitana do Porto. E é tudo, no geral, foi uma boa manhã bem passada no dia da primavera, portanto, dia mundial da árvore. Posso falar? Bem, gostei muito de visitar, é a primeira vez em tantos anos que visitei a Alipor. Acho muito bem, havia de haver mais sensibilidade para as pessoas separar o lixo. Agora, quanto à minha visita, achei interessante, achei
é diferente, pronto, o trabalho que dá, as pessoas têm, realmente deve ser um serviço muito custoso, mas é a vida, todos temos que fazer alguma coisa.